gente, bom dia, boa tarde, boa noite. A gente vai estar fazendo uma sequência, tá? Para ensinar vocês muitos zap, mensagem de zap nos comentários, né? Poxa, fala como é essa ração, como se faz essa ração, como faz essa tela, como monta, como tira besouro, como a gente sabe que o tenebre já está pronto para virar besouro, pulpa. Então a gente vai estar montando, tá, essa sequência aqui, né? Não esquecendo, ó, em primeiro lugar, ó, gente, fora a caixa do besouro, tá? A caixa do besouro, todas as caixas de tenebre tem que ter tela. Tem que cortar, ó. Vou botar aqui atrás, ó. Cortei essa parte da tela aqui. Tá com ferro de solda mesmo. Aliás, ó, dois equipamentos que eu acho que você que quer ter uma criaçãozinha de tenebre tem que ter. Um ferro de solda, tá certo? Ferro de solda e uma pistola de cola quente, ó. Uma pistola de cola quente, ó. Ela tá ligada aqui, não é só para fazer e tudo. Por quê, ó? Eu colei essa caixa, esse pedaço aqui levantou, ó. O pedaço aqui levantou. Eu vou limpar para me soldar. Eu tô esperando ela esquentar mais um pouco para a gente fazer isso. Tá certo? Então, não esquecendo o seguinte: quando você colar a tela na tampa, como você tirou a parte do meio da tampa, se você quiser colar a tampa fora da basqueta, assim, separado, ela vai empenar. Depois você vai ter dificuldade de fechar. Ó. Vê que a minha encaixa direitinho. Ó. Encaixa direitinho. Então, o que que acontece aqui? Você tem que colar a tampa encaixada na basqueta, tá, gente? Encaixada na basqueta. Aqui no caso, ó, vou passar um dedo aqui. Tirar esse excesso de sujeira. Ó. E vou proceder, ó. Ó, colagem, ó. Tá pegando aí, Denis? Ó, gente, ó. Eu uso a própria borracha aqui que tá seca, porque quando a cola quente pega na tela, ela enrola, tá, gente? Você vê que tá todo enroladinho, isso é normal, isso é bom que ela nunca mais solta, ó. Tem gente que se apavora, eu comecei a botar, começou a enrolar, eu fiquei com medo, por isso que você sempre tem que colocar a tela no espaço maior, né? Uma tela maior. Ó, aí eu venho aqui, ó. Venho aqui pela beira, ó, e vou unindo, ó. Vou unindo. Essa minha é de 280 HPC. Muito forte, porque eu uso muito, não só para tenebre, para os grilos, para as baratas e para os peixes também, que a gente usa às vezes para algumas coisas. Bom, tá colado, eu vou deixar aqui, que depois eu vou explicar o que é isso aqui, tá certo? Vamos para essa caixa aqui, Dente. Essa caixa aqui é uma caixa de tenebre, tá? Olha a tela aqui, ó, como eu falei para vocês, bem coladinha, ó. Colando, colei ela também aqui, tá certo? Nenhuma das minhas tampas, gente, ó, é empenada. Isso é importantíssimo, porque qualquer buraquinho a osga vara. Isso aqui, gente, não é pro tenebre não fugir, tá? Segunda pergunta que todo mundo faz. A primeira é por que a minha tampa fica empenada? É por isso. Você cola a tampa fora da basqueta. Segunda, porque é pro tenebre não fugir, tudo isso não. É porque se você só fizer o furinho como essa aqui que é do besouro, eu vou explicar. Não transpira muito o besouro, certo? Se você só fizer o furinho, ela vai abafar. Isso aqui vai ficar úmido. Vê que a minha basqueta, ó, aqui tem muito tenebre para essa basqueta. Tem 3 mil tenebre para essa basqueta, tá?
que eu vou botar aqui, que eu tô, vou agora separar, que eu separei aqui para fazer esse vídeo para vocês, tá certo? Então, o que que acontece aqui, ó? A tela não deixa dar umidade aqui, fica bem arejado para os bichinhos, entendeu? Se você só furasse, quando eu abrisse aqui, tá cheio de água aí, essa água vai escorrer para a ração, vai dar bicho da mosca, vai dar larva, vai dar bicho da vespinha, vão acabar com a tua criação de tenebre. Se a tampa ficar muito empenada, a osga entra por baixo, até catita mesmo, e já era a tua criação. Você não tá aqui, mas isso aqui não tem mau cheiro nenhum. Terceira coisa, tu nunca mais falou do gel. O gel tá aqui, ó, eles andando em cima do gel. Deu muito certo. O que teve umas pessoas que não deram certo, porque, gente, botaram vasilha muito profunda, encheram demais, aí os bichinhos entravam no gel, não sabiam sair, se afogavam. Você vê, ó, olha aqui, Denis, eu boto só um pouquinho de gel, ó. Só um pouquinho, não dá para eles se afogarem, entendeu? Não dá, ó. Olha ele subindo para beber água, ó. Olha ele andando por cima do gel. Outra coisa, para economizar o gel, tinha gente que deixava muito mole ainda. Tem que botar uma textura, ó. Uma textura de gel mesmo, ó. Textura de gel. Olha o bichinho andando por cima e não afundando, ó. Textura de gel, tá certo? Então, para quem tá perguntando, o gel deu muito certo. Vou botar para cá. Tá certo? Vou botar para cá. Olha ele não querendo sair, ó. Apaixonado pelo gel. Daqueles. Ó, isso aqui são os bichinhos pequenos que eu vou meter ele agora na ração de pinto e vocês vão ver a tora que os bichos vai ficar, tá certo? Então, em primeiro lugar aqui, que eu vou fazer aqui, tá, gente? A gente vai montar uma caixa de tenebre, tá certo? E no caminho eu vou explicar para vocês, ó, como esse aqui, por exemplo, ó. Esse aqui já tá se enrolando. Quando o tenebre começa a ficar assim, olha, ele forma essa aliança. Ele já tá querendo virar pupa para virar besouro, ó. Ele para de andar, ó. Ele tá paralisando. Aí muita gente pensa que o tenebre morreu. Não. Ele vai ficar igual uma aliança mesmo, duro, ó. Pega esse aqui, Denis, ó. Olha aqui, ó. Ó, ele não tá mais se mexendo. Se eu deixar esse tenebro aqui, esse aqui tá começando, ele ainda tá se mexendo, mas esse aqui, ó, já parou. Daqui ele vai virar pupa, entendeu? Daqui ele vai virar pupa, ó. Ó, olha aqui, ó, vou botar aqui pra vocês, pro Denis pegar, ó. Esse aqui já tá durinho, esse aqui tá começando a virar. É assim que eu separo pra cá, que é a minha caixa de besouro. Vou botar outra coisa pra vocês aqui. Olha aqui, ó. Olha como eu separo aqui, ó. Ninguém mata, ó. Esses aqui, ó, tava assim, ó. Esse aqui ainda tá andando um pouquinho, ó. Esse aqui já não anda mais. Daqui ele vai virar isso aqui, pupa, ó. Boto três até quatro, ó, em cada caixinha dessa, e nenhum mata o outro. Não mata, gente, tá? Olha, isso aqui é a pele que tá soltando, ó. Ele tá virando pupa aqui, ó. Olha aqui, ó. Filma aqui, Denis, ó. Saindo a pele e virando pupa. Tá certo, gente? Então, essa metamorfose daqui a alguns dias já vou abrir aí, já vai estar lotado de besouro, que eu tô renovando os besouros, tá? Para minha criação de tenebre, que houve aquele incidente com as vespinhas, né? Mataram um bocado do meu besouro, osga e tudo. Então, isso aqui é o que eu faço isso, ó. Eu tiro daqui e coloco aqui, ó, na caixinha, ó. E daqui ele já vai virar a pupa. Entendeu, gente? É isso. Depois eu vou mostrar melhor para vocês aqui, só respondendo as perguntas, tá?
estou respondendo as perguntas da galera, a maioria das perguntas. Então, vamos lá. Tá? Então aqui o que que eu vou fazer? Por aí, velho. Vou pegar essa basqueta, tá certo? Vou pegar essa basqueta. Eu vou jogar. Essa é a ração falada. Vou botar até aqui, ó. Filma, dente. Pó. Pó. Negócio de ração de codorna, triturada. Não é bom, gente. É bom é essa, ó. É ração para pinto inicial, vitaminada. Isso aqui, o teu bichinho, que muitos amigos meus levam 3 meses pro tenebro dele ficar grande. 1 mês e meio, o meu tá torando. 1 mês. Entendeu? Pó, pozinho, ó, gente. Essa ração aqui no Pará é chamada de ração inicial para pintinho, ou vitaminada. Inicial, ó. Bem moidinho. Isso aqui eles amam, isso aqui. Então eu sempre coloco, gente. Isso é a comida deles, pessoal. Isso vai ser a comida. O tenébrio, lembrando, é uma praga. Tá? Ele dá em depósitos, em armazéns e tudo. Então ele se alimenta disso aqui, ó. Disso. Uns 2 dedos. Eu vou botar nessa basqueta uns 2 dedos de ração. Tá certo? Uns 2 dedos. E essa ração aqui serve para engordar esse tenébrio aqui, ó. Pra ele ficar do tamanho dos meus, que é imenso, tá? Até o final. Essa ração serve até o final pra esse, ó, ver que ele vai se enterrar na ração. Que comida vai ser o abrigo deles, tá certo, gente? Vê aqui, Denis, olha, levantei, ó, fico tudo aqui debaixo da caixinha, ó. Fico tudo aqui debaixo da caixinha. Então, ó. Eu botei 2 dedos aqui de ração amarelinha, tá certo? Aquele tenébio já tá aqui, ó, parece o paraíso dele aqui. E o que que eu vou fazer? Eu tô com esse meu crivo. Outra pergunta, como é esse crivo? Eu peguei uma tela de galvanizada, ó, bem fininho, ó. Filma aí, Dani. Essa abertura não muito pequena, nem grande. E vamos botar aqui, ó. Aqui, ó. Os tenébrios não passam. Mas até uma sujeirinha maiorzinha passa. Eu não aconselho botar uma tela. Outra coisa, para você que tem uma criação pequena de tenébrio, compre aquele coador de arroz, plásticozinho. Aquele coador é bom também para fazer isso. Entendeu? Ó, esse aqui já tá virando, querendo virar pupa também, ó. Eu já vou separar ele aqui, já não vou botar ele junto com os outros, ó. Pro outro vídeo. Aqui, então, o que que a gente vai fazer agora? Eu vou limpar, que essa ração aqui tá muito suja, tá certo? Eu vou virar eles aqui, ó. Vou tirar essa coisa com cuidado, porque sempre fica uns em pé. Aqui por enquanto. Olha a multidão aí, que a galera fica tudo embaixo. Fica mais friozinho aí embaixo das cubas de ovo, ó. Entendeu? Vê que é bem sequinho, gente, ó. Olha a minha coisa, bem sequinho. Não entra umidade, ó, por causa dessa tela. Tá certo? Quando eu comecei a criar, cheio, às vezes dava lava, mau cheiro. E como eu crio perto de casa, olha lá, aqui, olha a galera aí, gente. Olha a galera aí. Vou até botar logo aqui, ó. Olha aí, Denis. Mostra aí, ó. Estão detonando com a cuba de ovo, ó. É isso que a gente faz, ó. A gente cata. Certo?
Pronto. Feito isso, eles vão se enterrar um pouquinho. Que é bom pra você, ó. Pegar um pincelzinho. Tô usando esse cartãozinho do meu amigo Jefferson. Ele que me arrumou outros tenebros para me refazer aqui os meus besouros. Olha aqui, ó. Por que a gente não deixa, outra pergunta, tá? Por que a gente, já que o besouro não come, o tenebro não come, por que a gente não deixa os besouros junto com a basqueta de tenebro principal? Porque eles vão desovar nesse substrato aqui, se você deixar, eles vão desovar e você vai, se você for fazer essa coagem que eu vou fazer agora, você vai perder. Você vai perder todos os ovinhos do tenebro. Então, é por isso que o substrato do besouro a gente não pode jogar fora enquanto os tenebrozinhos não... não ficarem grandes, entendeu? Senão você vai perder muito. Ó. Só tá os tenebros, ó, gente. Eu vou jogando aqui, ó. Vou jogando aqui pra engorda, tá? Voltando a dizer, aqui não tem ovinho de tenebro. Tá certo? Não tem ovinho de tenebro. Aqui, ó. Eu já vejo logo os enrolados. Tá vendo como um não come o outro, ó? Eles já estão sem defesa nenhuma aqui, esses aqui, ó. Que eu tô tirando, ó. Já estão sem defesa nenhuma. Tá certo? Ó. Olha aí, ó. Ó, tudo enroladinho pra virar pupa já. Tudo enroladinho pra virar pupa. Eu vou mostrar pra vocês. Vou mostrar até o final. Depois eu vou fazer outro vídeo, eles virando besouro. Como um não vai comer o outro. Tá certo? Gente, aqui a gente não é dono da verdade, né? Tem gente que diz, ah, isso não tá certo, não vai... Eu tô fazendo algo que tá dando certo pra mim, tá certo? Mas, por exemplo, quando eu for montar aqui, eu vou explicar algo pra vocês que eu não boto fruta e nada, por quê? Que é uma pergunta que muita gente faz. É, olha aí, isso aqui praticamente, gente, só tá tenebre, tá? Tá tenebre. E aí o nosso cinegrafista fungar aqui atrás. Ó, olha aí, gente. Estão tudo assim. Você vai ver daqui a 2 semanas o tamanho que vai estar esses tenebros. Nessa ração aqui. Nessa ração aqui. Vou colocar metade deles aqui. Tá? Metade deles aqui. Olha aí. Vê deles, ó. Eles vão comendo a ração, aquela ração fininha, ó, vai ficando só a parte grossa. Por isso que se você botar ração grossa, ó, não adianta, gente, ó. Não adianta. Eles não comem, ó. Olha só de milho grosso aí que tá aqui, ó. Tá pegando, Denis? Olha só, ó, esses milho aqui, ó. Que nem passa na peneira, ó. Isso aqui eles não vão, mas eles não comem isso. Então por isso que eu digo, não adianta você botar ração grossa, que eles não vão comer ração grossa, tá? Eles gostam da fininha mesmo. Esses branquinhos, que é, gente, a gente tem falado. Meu Deus, tem tenebre albino aqui, não. Isso aqui acabou de trocar de casca, tá? Pra, isso é qual cobra? A cobra troca de pele, eles também, tá? Então, para crescer, eles têm que trocar de casca. Quando eles atingem o tamanho, ele já está indo para outro tamanho maior, ele já trocou de casca, já vai se formar uma casca maior nele, tá certo? Olha, esse aqui já está deitado para virar pupa. Estou separando aqui. O que que vai acontecer? Ó, os que estão virando pupa vão ficar em cima para separar, ó, e os que não estão vão se enterrar, tá certo? Isso é normal.
Vamos lá, vou botar mais uma pasada aqui, tá certo? Olha lá. O certo que eu aconselho é botar 1.000 tenebros em cada basqueta dessa. Pra você que é pescador, o pau toral. O certo é ele chegar mais ou menos a esse tamanho pra maior. Entendeu? Maior. Isso aqui pra pescar é uma beleza esse tamanho. Outra pergunta que estão fazendo, Helder, por que tu gosta mais do gigante, tu não gosta muito do molito? Não é que eu não goste do molito, tá? Eu tenho molito aqui, tô tentando até hoje multiplicar meu amigo Jefferson, que é muito mais experiente que eu, que é a pessoa que me auxilia quando eu tenho alguma dúvida, tá certo? Aqui do Pará, agradeço a ele. Também está tendo a mesma dificuldade. E o molito cresce pequeno, né? Deixa eu ver se eu pego aqui. Então, o molito, gente, cresce até no máximo desse tamanhinho aqui. Tá certo? Pequeno. Está até enrolando esse. Só que o tenébrio gigante, você pega todos os tamanhos. Que larvinha pequena, para dar para passarinho pequeno, quando ele é pequenino você dá, ó. Quando a minha ranzinha era pequena, ó, tamanho de um molitozinho, que é do tamanho do molito, ele vai ficar, que é do gigante para pescar, ele fica. Então o tenébrio gigante, ele abrange todos os tamanhos e é um animal, é uma larva, que se multiplica com a maior facilidade. Você vê, ele chegou. O Jefferson mandou para mim virar besouro aqui, anteontem, 2 dias atrás, já tem uma pancada que eu separei, ó, tá aqui que tá enrolando e teve muito mais que eu já separei, tá certo? Então eu vou deixar esses que estão aqui. O que que eu vou fazer, gente, ó, coloca a cuba aqui, ó. Coloca a cubinha aqui dos tenébrios, tá certo? Aí o Denis vai dar uma cortadinha, que eu não vou usar o gel, eu vou armar como você aí em casa fosse armar com algodão, tá? O que que eu uso hoje, gente? Essas tampinhas de margarina. Essa aqui é de 500, mas também você tem uma pequena, ó, tampinha plástica. Isso aqui é uma beleza, gente, eles não roem. Tá certo? Fica, não vaza água e dá para ficar o tempo todo. O único cuidado que você vai ter que ter com o algodão é todo o tempo estar encharcado. Então ele vai cortar pra gente montar aqui como se fosse de algodão, tá? Gente, eu vou encharcar o algodão aqui, tá? Encharquei o algodão. Nunca amasse, nunca embole assim, tá? Porque já vai ficar, ó. Você sempre tem que apertar ele pra sair o excesso de água, tá? Aperte o algodão. E se esse algodão secar, os tenébrios vão espalhar tudo, gente. Vão espalhar. Vou partir no meio aqui, ó. E vou colocar aqui. Você que não tem gel e não vai comprar gel para uma criação pequena de tenébrio, né, gente? Isso aí. Tem dúvida. Ó. Tá vendo? Vou botar esses dois. Helder, por que não embaixo? Eles não vão morrer, não. Não vão morrer de sede nada. Nunca coloque a água aqui debaixo, tá? Porque eles vão enterrar isso no substrato, na ração, e vai ficar horrível de bicho. Vai dar larva, vai feder. Deixa aqui em cima, eles vão subir, eles vão furar toda essa caixinha aqui, ó, já tem aqui em cima. Subindo, eles vão subir, tá certo? Eu sempre acostumo meus tenébrios a beber água em cima da cuba de ovo, tá certo? Em cima da cuba de ovo. Outra coisa que eu quero falar, por que não a verdura? Não tenho nada contra, se você quiser botar abóbora, eles vão gostar. Pepino eles vão gostar, cenoura eles vão gostar, não tem nada contra, tá, gente?
Só que no meu caso ficava cheio de mosquitinho, dá assim um certo mau cheiro. Às vezes eles enterram a coisa na ração e dá bichinho. Então, no meu caso, eu gosto de criar assim, no gel, não dá nenhum tipo de fedor. Se você quiser botar isso no seu quarto para criar, não vai ter problema. Você vê que eu tenho algumas mosquinhas aqui, a gente está no estado do Pará, está quente. Mas nem elas estão sentando aqui dentro. Tá certo? Nem elas estão sentando. Aí fazendo isso, né? Fazendo, eu montei a minha casa dos tenébrios. Aqui tem cerca de 1.500 tenébrios aqui, ó. Montei. Tá aí, ó, como eles não conseguem subir, ó. Estão tentando subir, não consegue. Essa tampa, repito, não é por causa dos tenébrios, tá? É para mosca não entrar, para botar larva, para vespinha não atacar os bichinhos, para osga não matar os bichinhos. Então, eu tá aqui, ó. Dentro da telinha eles estão protegidos. Tá certo? Eles estão protegidos. Aqui é a casinha, ó, bonitinha. Então, qual é o cuidado que você vai ter? Deixar esse algodão todo o tempo úmido, porque se deixar secar, eles vão espalhar tudo isso aqui no meio da ração. Tá certo, gente? Então, aqui a gente conclui a primeira parte, para o vídeo não ficar muito longo, tá? Montando a caixinha do tenebro, porque a água, porque o algodão e tudo. Eu acho que eu respondi o pessoal que fica perguntando, por que tu não usa fruta? Eu, particularmente, não gosto, porque sempre dá aqueles mosquitinhos, enche de mosquitinho, chama carapanã, sim, chama outras coisas, tá certo? Eu não gosto, mas eu não sou daquelas pessoas, tem muitas aqui, que ficam, ah, isso é errado. Não é errado, não, eles gostam, só que eles também gostam de chupar água do algodão, eles gostam de chupar água do gel. O gel dá certo, sim. Se a gente colocar o gel, se a gente colocar o gel raso, sem botar muito, eles gostam e vai dar certo. Um gel grosso também, tá bom, gente? Então a gente vai limpar aqui, preparar para a gente ir para a segunda fase, que é separar os tenébrios, né, que estão enroladinho, tá certo? Para virar besouro. Como eu vou montar o apartamento deles aqui? Vamos para cima.